Fala galera, fala meu futuro cliente que está assistindo esse vídeo. Galera, estou aqui no Burgo Paulista com a minha amiga Aline. Acabamos de fazer uma homenagem aqui para Nice. Quantos anos ela tem? 61. 61 anos. Meu, sensacional, adoro um forró, a coisa foi muito legal aqui. Aline, eu queria que você olhasse para o meu futuro cliente que vai assistir esse vídeo. O que, que você achou desde o atendimento pelo WhatsApp até o dia do evento aqui para Nice? Oi pessoal, tudo bem? Eu amei, é minha primeira experiência, nunca fiz, foi muito divertido, eu super indico, um atendimento top no WhatsApp, pessoalmente, super indico, entrem em contato com eles que eles vão dar toda a atenção e é muito divertido e a gente amou. Que bom, fico feliz, gostou da decoração do carro? Eu amei, principalmente o coração! Obrigadão, que agradeço. Galera, depoimentos reais com clientes reais. Aline, dá tchauzinho ali. Tchau, tchau, até a próxima. Valeu!